Hoje o glorioso Arcanjo Miguel intercederá diante do Senhor por você, e esta poderá ser a oração que marcará o início de uma grande transformação em sua vida. Antes de começar, já escreva nos comentários esta poderosa declaração de fé. Arcanjo Miguel, com a tua espada de luz, quebra todo o mal em minha vida. Enquanto você escreve, faça esse gesto com confiança, acreditando que Deus já está agindo ao seu favor. Agora, eu peço também que você deixe o seu gostei no vídeo. Esse simples gesto faz com que esta oração alcance outras pessoas que estão sofrendo, desanimadas e precisando de um sinal da misericórdia de Deus. Ao curtir este vídeo, você se torna um instrumento para que mais corações encontrem esperança. Se esta é a sua primeira vez aqui no canal, inscreva-se e ative o sino das notificações. Todos os dias publicamos orações poderosas para fortalecer a sua fé, proteger sua vida, quebrar as obras do mal e aproximar o seu coração de Deus. E compartilhe esta oração com alguém que esteja enfrentando batalhas espirituais, medo, angústia, enfermidade, perseguições ou qualquer situação difícil. Uma única mensagem enviada hoje pode ser a resposta que alguém estava esperando. Também clique no botão Hype, localizado nos comentários. Seja um instrumento de Deus na vida das pessoas. Agora, procure um lugar tranquilo. Feche os olhos por alguns instantes. Respire profundamente e abra completamente o seu coração para a presença de Deus. Não saia deste vídeo antes da oração terminar. Muitas pessoas testemunham que sentiram paz, força, proteção e renovação espiritual justamente nos momentos finais da oração, quando entregaram completamente a sua vida ao Senhor. Então reze com fé, com confiança, acreditando que nenhuma força das trevas é maior do que o poder de Deus, porque quando o glorioso Arcanjo Miguel combate por nós, o medo perde a força, as trevas recuam, as correntes são quebradas e a luz de Cristo vence toda a escuridão. Prepare o seu coração, erga sua fé e vamos iniciar agora esta poderosa oração ao Arcanjo Miguel, pedindo que toda obra do mal seja quebrada imediatamente, em nome de Jesus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Glorioso Arcanjo Miguel, Príncipe da milícia celeste, General invencível dos exércitos do Senhor, neste momento, nos colocamos sob a força da Tua proteção e pedimos que estenda sobre nós Tuas asas de luz, de justiça e de vitória. Entra agora em nossa vida. Onde houver trevas, leva a luz de Cristo. Onde houver medo, leva a coragem. Onde houver angústia, derrama paz. Onde houver maldade, faz prevalecer a justiça do céu. Arcanjo Miguel, empunha a tua espada de fogo e corta imediatamente todas as correntes invisíveis que tentam prender a nossa vida. Quebra todo o mal, toda inveja, toda perseguição, toda mentira. Quebra toda palavra de derrota. Que nenhuma força das trevas permaneça de pé diante do poder do Deus Altíssimo. Se existe algum peso sobre a nossa vida, remove agora. Se existe alguma porta aberta para o sofrimento, feche-a pela autoridade do Senhor Jesus. Se existe alguma tristeza que insiste em permanecer, transforme-a em esperança.
Se existe algum desânimo, renova as nossas forças. Se existe alguma enfermidade, leva diante do trono de Deus o nosso pedido de cura. Arcanjo Miguel, visita cada cômodo da nossa casa. Passa pela porta de entrada, pela janela, pelos corredores, pelos quartos, pela cozinha. Passa sobre o telhado. Que toda presença maligna seja expulsa agora. Que todo espírito de divisão seja vencido e toda discórdia desapareça. Que toda opressão seja quebrada. Toda ameaça espiritual caia por terra. Reveste o nosso lar com a armadura de Deus. Que os anjos do Senhor permaneçam de guarda durante o dia e a noite. Que nenhuma seta lançada contra nós atinja seus objetivos. Que nenhuma palavra de maldição produza efeito. Que nenhuma obra das trevas permaneça escondida. Que toda injustiça seja desmascarada, toda mentira seja revelada, toda cilada seja destruída. Arcanjo Miguel, vai à nossa frente. Abre os caminhos que foram fechados, derruba os obstáculos que pareciam impossíveis. Afasta as pessoas que desejam o mal. Aproxima aquelas que Deus escolheu para caminhar conosco. Guarda os nossos passos, nossas decisões, nossa mente, nosso coração. Guarda as nossas palavras, os nossos sonhos, a nossa missão. Não permitas que desistamos daquilo que Deus preparou. Quando as nossas forças diminuírem, levanta-nos. Quando as lágrimas caírem, consola-nos. Quando pensarmos que tudo terminou, faz-nos lembrar que Deus continua trabalhando em silêncio. Que a esperança renasça dentro de nós. Que a fé cresça em cada instante. E que nunca percamos a confiança na misericórdia divina. Arcanjo Miguel, leva diante do Senhor todas as nossas intenções. Apresenta os nossos pedidos, as nossas lágrimas, as nossas preocupações. Apresenta as nossas necessidades, o nosso coração. Que Deus transforme as nossas dores em testemunhos, que transforme as nossas lutas em vitória, que transforme o nosso deserto em jardim, que transforme o nosso silêncio em louvor, que transforme a nossa espera em milagre, que nenhuma força contrária seja maior que o poder de Deus, que nenhuma dificuldade apague a nossa fé, que nenhuma tempestade roube a nossa paz, que nenhuma ameaça afaste a nossa confiança na providência divina. Arcanjo Miguel, ergue o teu escudo sobre a nossa vida. Que os inimigos espirituais fujam, que o mal recue, que as trevas desapareçam, que a luz de Cristo vença completamente. Que o nome de Jesus seja exaltado em nossa casa, em nossa vida. Declaramos com toda a confiança que pertence ao Senhor. A nossa vida pertence a Deus. O nosso futuro pertence a Deus. Nenhuma força do mal terá a última palavra. A última palavra sempre será da misericórdia, do amor, da justiça e do poder de Deus Todo-Poderoso.
Glorioso Arcanjo Miguel, permanece ao nosso lado em cada batalha. Segura nossa mão quando vacilar. Levanta-nos quando cairmos. Fortalece-nos quando enfraquecermos. Nos conduza sempre pelos caminhos da verdade, da santidade e da paz. E que a partir deste instante todo o mal seja quebrado, toda corrente seja destruída, toda sombra seja dissipada e toda obra das trevas seja vencida pela força infinita do Senhor dos Exércitos, porque maior é Deus, maior é seu amor, maior é seu poder e maior é a sua proteção. E sob a poderosa intercessão do glorioso Arcanjo Miguel, caminharemos seguros, fortalecidos, protegidos e revestidos pela luz eterna de Cristo, hoje, esta noite, amanhã e por todos os dias da nossa vida. A partir deste instante, siga em frente com a certeza de que o glorioso Arcanjo Miguel caminha ao seu lado, empunhando a sua espada de luz para vencer toda batalha que se levantar contra você. Que cada passo seja protegido, cada porta fechada pelo mal seja aberta pela vontade de Deus, e que toda corrente invisível, toda opressão, toda inveja, toda maldição e toda obra das trevas sejam definitivamente despedaçadas pelo poder do Senhor. Que o medo dê lugar à coragem, a angústia seja transformada em paz, as lágrimas se convertam em esperança e a presença de Deus encha completamente a sua vida, a sua casa e a sua família. Que os santos anjos permaneçam ao seu redor, guardando seus caminhos de todo perigo, enquanto o glorioso Arcanjo Miguel proclama sobre você a vitória de Cristo. Caminhe sem temor, porque o Deus dos exércitos vai à sua frente. Nenhuma força do mal prevalecerá contra aqueles que confiam em Deus, e a luz divina será sempre maior do que qualquer escuridão. Que você experimente ainda hoje a alegria da libertação, o consolo da presença de Deus e a certeza de que o céu jamais abandona aqueles que clamam com fé. Arcanjo Miguel, rogai por nós que recorremos a vós. Que assim seja, em nome de Jesus. Amém. Glorioso Arcanjo Miguel, Príncipe da milícia celeste, General invencível dos exércitos do Senhor, neste momento, nos colocamos sob a força da tua proteção e pedimos que estenda sobre nós tuas asas de luz, de justiça e de vitória. Entra agora em nossa vida. Onde houver trevas, leva a luz de Cristo. Onde houver medo, leva a coragem. Onde houver angústia, derrama paz. Onde houver maldade, faz prevalecer a justiça do céu. Arcanjo Miguel, empunha a tua espada de fogo e corta imediatamente todas as correntes invisíveis que tentam prender a nossa vida. Quebra todo o mal, toda inveja, toda perseguição, toda mentira. Quebra toda palavra de derrota. Que nenhuma força das trevas permaneça de pé diante do poder do Deus Altíssimo. Se existe algum peso sobre a nossa vida, remove agora. Se existe alguma porta aberta para o sofrimento, feche-a pela autoridade do Senhor Jesus.
Se existe alguma tristeza que insiste em permanecer, transforme-a em esperança. Se existe algum desânimo, renova as nossas forças. Se existe alguma enfermidade, leva diante do trono de Deus o nosso pedido de cura. Arcanjo Miguel, visita cada cômodo da nossa casa. Passa pela porta de entrada, pela janela, pelos corredores, pelos quartos, pela cozinha. Passa sobre o telhado. Que toda presença maligna seja expulsa agora. Que todo espírito de divisão seja vencido e toda discórdia desapareça. Que toda opressão seja quebrada. Toda ameaça espiritual caia por terra. Reveste o nosso lar com a armadura de Deus. Que os anjos do Senhor permaneçam de guarda durante o dia e a noite. Que nenhuma seta lançada contra nós atinja seus objetivos. Que nenhuma palavra de maldição produza efeito. Que nenhuma obra das trevas permaneça escondida. Que toda injustiça seja desmascarada, toda mentira seja revelada, toda cilada seja destruída. Arcanjo Miguel, vai à nossa frente. Abre os caminhos que foram fechados, derruba os obstáculos que pareciam impossíveis. Afasta as pessoas que desejam o mal. Aproxima aquelas que Deus escolheu para caminhar conosco. Guarda os nossos passos, nossas decisões, nossa mente, nosso coração. Guarda as nossas palavras, os nossos sonhos, a nossa missão. Não permitas que desistamos daquilo que Deus preparou. Quando as nossas forças diminuírem, levanta-nos. Quando as lágrimas caírem, consola-nos. Quando pensarmos que tudo terminou, faz-nos lembrar que Deus continua trabalhando em silêncio. Que a esperança renasça dentro de nós. Que a fé cresça em cada instante. E que nunca percamos a confiança na misericórdia divina. Arcanjo Miguel, leva diante do Senhor todas as nossas intenções. Apresenta os nossos pedidos, as nossas lágrimas, as nossas preocupações. Apresenta as nossas necessidades, o nosso coração. Que Deus transforme as nossas dores em testemunhos, que transforme as nossas lutas em vitória, que transforme o nosso deserto em jardim, que transforme o nosso silêncio em louvor, que transforme a nossa espera em milagre, que nenhuma força contrária seja maior que o poder de Deus, que nenhuma dificuldade apague a nossa fé, que nenhuma tempestade roube a nossa paz, que nenhuma ameaça afaste a nossa confiança na providência divina. Arcanjo Miguel, ergue o teu escudo sobre a nossa vida. Que os inimigos espirituais fujam, que o mal recue, que as trevas desapareçam, que a luz de Cristo vença completamente. Que o nome de Jesus seja exaltado em nossa casa, em nossa vida. Declaramos com toda a confiança que pertence ao Senhor. A nossa vida pertence a Deus. O nosso futuro pertence a Deus. Nenhuma força do mal terá a última palavra. A última palavra sempre será da misericórdia, do amor, da justiça
e do poder de Deus Todo-Poderoso. Glorioso Arcanjo Miguel, permanece ao nosso lado em cada batalha. Segura nossa mão quando vacilar. Levanta-nos quando cairmos. Fortalece-nos quando enfraquecermos. Nos conduza sempre pelos caminhos da verdade, da santidade e da paz. E que a partir deste instante todo o mal seja quebrado, toda corrente seja destruída, toda sombra seja dissipada e toda obra das trevas seja vencida pela força infinita do Senhor dos Exércitos, porque maior é Deus, maior é seu amor, maior é seu poder e maior é a sua proteção. E sob a poderosa intercessão do glorioso Arcanjo Miguel, caminharemos seguros, fortalecidos, protegidos e revestidos pela luz eterna de Cristo, hoje, esta noite, amanhã e por todos os dias da nossa vida. A partir deste instante, siga em frente com a certeza de que o glorioso Arcanjo Miguel caminha ao seu lado, empunhando a sua espada de luz para vencer toda batalha que se levantar contra você. Que cada passo seja protegido, cada porta fechada pelo mal seja aberta pela vontade de Deus, e que toda corrente invisível, toda opressão, toda inveja, toda maldição e toda obra das trevas sejam definitivamente despedaçadas pelo poder do Senhor. Que o medo dê lugar à coragem, a angústia seja transformada em paz, as lágrimas se convertam em esperança e a presença de Deus encha completamente a sua vida, a sua casa e a sua família. Que os santos anjos permaneçam ao seu redor, guardando seus caminhos de todo perigo, enquanto o glorioso Arcanjo Miguel proclama sobre você a vitória de Cristo. Caminhe sem temor, porque o Deus dos exércitos vai à sua frente. Nenhuma força do mal prevalecerá contra aqueles que confiam em Deus, e a luz divina será sempre maior do que qualquer escuridão. Que você experimente ainda hoje a alegria da libertação, o consolo da presença de Deus e a certeza de que o céu jamais abandona aqueles que clamam com fé. Arcanjo Miguel, rogai por nós que recorremos a vós. Que assim seja, em nome de Jesus. Amém. Glorioso Arcanjo Miguel, Príncipe da milícia celeste, General invencível dos exércitos do Senhor, neste momento, nos colocamos sob a força da tua proteção e pedimos que estenda sobre nós tuas asas de luz, de justiça e de vitória. Entra agora em nossa vida. Onde houver trevas, leva a luz de Cristo. Onde houver medo, leva a coragem. Onde houver angústia, derrama paz. Onde houver maldade, faz prevalecer a justiça do céu. Arcanjo Miguel, empunha a tua espada de fogo e corta imediatamente todas as correntes invisíveis que tentam prender a nossa vida. Quebra todo o mal, toda inveja, toda perseguição, toda mentira. Quebra toda palavra de derrota. Que nenhuma força das trevas permaneça de pé diante do poder do Deus Altíssimo.
Se existe algum peso sobre a nossa vida, remove agora. Se existe alguma porta aberta para o sofrimento, feche-a pela autoridade do Senhor Jesus. Se existe alguma tristeza que insiste em permanecer, transforme-a em esperança. Se existe algum desânimo, renova as nossas forças. Se existe alguma enfermidade, leva diante do trono de Deus o nosso pedido de cura. Arcanjo Miguel, visita cada cômodo da nossa casa. Passa pela porta de entrada, pela janela, pelos corredores, pelos quartos, pela cozinha. Passa sobre o telhado. Que toda presença maligna seja expulsa agora. Que todo espírito de divisão seja vencido e toda discórdia desapareça. Que toda opressão seja quebrada. Toda ameaça espiritual caia por terra. Reveste o nosso lar com a armadura de Deus. Que os anjos do Senhor permaneçam de guarda durante o dia e a noite. Que nenhuma seta lançada contra nós atinja seus objetivos. Que nenhuma palavra de maldição produza efeito. Que nenhuma obra das trevas permaneça escondida. Que toda injustiça seja desmascarada. Toda mentira seja revelada, toda cilada seja destruída. Arcanjo Miguel, vai à nossa frente. Abre os caminhos que foram fechados, derruba os obstáculos que pareciam impossíveis. Afasta as pessoas que desejam o mal. Aproxima aquelas que Deus escolheu para caminhar conosco. Guarda os nossos passos, nossas decisões, nossa mente, nosso coração. Guarda as nossas palavras, os nossos sonhos, a nossa missão. Não permitas que desistamos daquilo que Deus preparou. Quando as nossas forças diminuírem, levanta-nos. Quando as lágrimas caírem, consola-nos. Quando pensarmos que tudo terminou, faz-nos lembrar que Deus continua trabalhando em silêncio. Que a esperança renasça dentro de nós. Que a fé cresça em cada instante. E que nunca percamos a confiança na misericórdia divina. Arcanjo Miguel, leva diante do Senhor todas as nossas intenções. Apresenta os nossos pedidos, as nossas lágrimas, as nossas preocupações. Apresenta as nossas necessidades, o nosso coração. Que Deus transforme as nossas dores em testemunhos, que transforme as nossas lutas em vitória, que transforme o nosso deserto em jardim, que transforme o nosso silêncio em louvor, que transforme a nossa espera em milagre, que nenhuma força contrária seja maior que o poder de Deus, que nenhuma dificuldade apague a nossa fé, que nenhuma tempestade roube a nossa paz, que nenhuma ameaça afaste a nossa confiança na providência divina. Arcanjo Miguel, ergue o teu escudo sobre a nossa vida. Que os inimigos espirituais fujam, que o mal recue, que as trevas desapareçam, que a luz de Cristo vença completamente, que o nome de Jesus seja exaltado em nossa casa, em nossa vida. Declaramos com toda confiança que pertence ao Senhor. A nossa vida pertence a Deus. O nosso futuro pertence a Deus.
Nenhuma força do mal terá a última palavra. A última palavra sempre será da misericórdia, do amor, da justiça e do poder de Deus Todo-Poderoso. Glorioso Arcanjo Miguel, permanece ao nosso lado em cada batalha. Segura nossa mão quando vacilar. Levanta-nos quando cairmos. Fortalece-nos quando enfraquecermos. Nos conduza sempre pelos caminhos da verdade, da santidade e da paz. E que a partir deste instante todo o mal seja quebrado, toda corrente seja destruída, toda sombra seja dissipada e toda obra das trevas seja vencida pela força infinita do Senhor dos Exércitos, porque maior é Deus, maior é seu amor, maior é seu poder e maior é a sua proteção. E sob a poderosa intercessão do glorioso Arcanjo Miguel, caminharemos seguros, fortalecidos, protegidos e revestidos pela luz eterna de Cristo, hoje, esta noite, amanhã e por todos os dias da nossa vida. A partir deste instante, siga em frente com a certeza de que o glorioso Arcanjo Miguel caminha ao seu lado, empunhando sua espada de luz para vencer toda batalha que se levantar contra você. Que cada passo seja protegido, cada porta fechada pelo mal seja aberta pela vontade de Deus, e que toda corrente invisível, toda opressão, toda inveja, toda maldição e toda obra das trevas sejam definitivamente despedaçadas pelo poder do Senhor. Que o medo dê lugar à coragem, a angústia seja transformada em paz, as lágrimas se convertam em esperança e a presença de Deus encha completamente a sua vida, a sua casa e a sua família. Que os santos anjos permaneçam ao seu redor, guardando seus caminhos de todo perigo, enquanto o glorioso Arcanjo Miguel proclama sobre você a vitória de Cristo. Caminhe sem temor, porque o Deus dos exércitos vai à sua frente. Nenhuma força do mal prevalecerá contra aqueles que confiam em Deus, e a luz divina será sempre maior do que qualquer escuridão. Que você experimente ainda hoje a alegria da libertação, o consolo da presença de Deus e a certeza de que o céu jamais abandona aqueles que clamam com fé. Arcanjo Miguel, rogai por nós que recorremos a vós. Que assim seja, em nome de Jesus. Amém. Glorioso Arcanjo Miguel, Príncipe da milícia celeste, General invencível dos exércitos do Senhor, neste momento, nos colocamos sob a força da tua proteção e pedimos que estenda sobre nós tuas asas de luz, de justiça e de vitória. Entra agora em nossa vida. Onde houver trevas, leva a luz de Cristo. Onde houver medo, leva a coragem. Onde houver angústia, derrama paz. Onde houver maldade, faz prevalecer a justiça do céu. Arcanjo Miguel, empunha a tua espada de fogo e corta imediatamente todas as correntes invisíveis que tentam prender a nossa vida. Quebra todo o mal, toda inveja, toda perseguição, toda mentira. Quebra toda palavra de derrota.
que nenhuma força das trevas permaneça de pé diante do poder do Deus Altíssimo. Se existe algum peso sobre a nossa vida, remove agora. Se existe alguma porta aberta para o sofrimento, feche-a pela autoridade do Senhor Jesus. Se existe alguma tristeza que insiste em permanecer, transforme-a em esperança. Se existe algum desânimo, renova as nossas forças. Se existe alguma enfermidade, leva diante do trono de Deus o nosso pedido de cura. Arcanjo Miguel, visita cada cômodo da nossa casa. Passa pela porta de entrada, pela janela, pelos corredores, pelos quartos, pela cozinha. Passa sobre o telhado. Que toda presença maligna seja expulsa agora. Que todo espírito de divisão seja vencido e toda discórdia desapareça. Que toda opressão seja quebrada. Toda ameaça espiritual caia por terra. Reveste o nosso lar com a armadura de Deus. Que os anjos do Senhor permaneçam de guarda durante o dia e a noite. Que nenhuma seta lançada contra nós atinja seus objetivos. Que nenhuma palavra de maldição produza efeito. Que nenhuma obra das trevas permaneça escondida. Que toda injustiça seja desmascarada. Toda mentira seja revelada, toda cilada seja destruída. Arcanjo Miguel, vai à nossa frente. Abre os caminhos que foram fechados, derruba os obstáculos que pareciam impossíveis. Afasta as pessoas que desejam o mal. Aproxima aquelas que Deus escolheu para caminhar conosco. Guarda os nossos passos, nossas decisões, nossa mente, nosso coração. Guarda as nossas palavras, os nossos sonhos, a nossa missão. Não permitas que desistamos daquilo que Deus preparou. Quando as nossas forças diminuírem, levanta-nos. Quando as lágrimas caírem, consola-nos. Quando pensarmos que tudo terminou, faz-nos lembrar que Deus continua trabalhando em silêncio. Que a esperança renasça dentro de nós. Que a fé cresça em cada instante. E que nunca percamos a confiança na misericórdia divina. Arcanjo Miguel, leva diante do Senhor todas as nossas intenções. Apresenta os nossos pedidos, as nossas lágrimas, as nossas preocupações. Apresenta as nossas necessidades, o nosso coração. Que Deus transforme as nossas dores em testemunhos, que transforme as nossas lutas em vitória, que transforme o nosso deserto em jardim, que transforme o nosso silêncio em louvor, que transforme a nossa espera em milagre, que nenhuma força contrária seja maior que o poder de Deus, que nenhuma dificuldade apague a nossa fé, que nenhuma tempestade roube a nossa paz, que nenhuma ameaça afaste a nossa confiança na providência divina. Arcanjo Miguel, ergue o teu escudo sobre a nossa vida, que os inimigos espirituais fujam, que o mal recue, que as trevas desapareçam, que a luz de Cristo vença completamente, que o nome de Jesus
seja exaltado em nossa casa, em nossa vida. Declaramos com toda a confiança que pertence ao Senhor. A nossa vida pertence a Deus. O nosso futuro pertence a Deus. Nenhuma força do mal terá a última palavra. A última palavra sempre será da misericórdia, do amor, da justiça e do poder de Deus Todo-Poderoso. Glorioso Arcanjo Miguel, permanece ao nosso lado em cada batalha. Segura nossa mão quando vacilar. Levanta-nos quando cairmos. Fortalece-nos quando enfraquecermos. Nos conduza sempre pelos caminhos da verdade, da santidade e da paz. E que a partir deste instante todo o mal seja quebrado, toda corrente seja destruída, toda sombra seja dissipada e toda obra das trevas seja vencida pela força infinita do Senhor dos Exércitos, porque maior é Deus, maior é seu amor, maior é seu poder e maior é a sua proteção. E sob a poderosa intercessão do glorioso Arcanjo Miguel, caminharemos seguros, fortalecidos, protegidos e revestidos pela luz eterna de Cristo, hoje, esta noite, amanhã e por todos os dias da nossa vida. A partir deste instante, siga em frente com a certeza de que o glorioso Arcanjo Miguel caminha ao seu lado, empunhando a sua espada de luz para vencer toda batalha que se levantar contra você. Que cada passo seja protegido, cada porta fechada pelo mal seja aberta pela vontade de Deus, e que toda corrente invisível, toda opressão, toda inveja, toda maldição e toda obra das trevas sejam definitivamente despedaçadas pelo poder do Senhor. Que o medo dê lugar à coragem, a angústia seja transformada em paz, as lágrimas se convertam em esperança e a presença de Deus encha completamente a sua vida, a sua casa e a sua família. Que os santos anjos permaneçam ao seu redor, guardando seus caminhos de todo perigo, enquanto o glorioso Arcanjo Miguel proclama sobre você a vitória de Cristo. Caminhe sem temor, porque o Deus dos exércitos vai à sua frente. Nenhuma força do mal prevalecerá contra aqueles que confiam em Deus, e a luz divina será sempre maior do que qualquer escuridão. Que você experimente ainda hoje a alegria da libertação, o consolo da presença de Deus e a certeza de que o céu jamais abandona aqueles que clamam com fé. Arcanjo Miguel, rogai por nós que recorremos a vós. Que assim seja, em nome de Jesus. Amém. Glorioso Arcanjo Miguel, Príncipe da milícia celeste, General invencível dos exércitos do Senhor, neste momento, nos colocamos sob a força da tua proteção e pedimos que estenda sobre nós tuas asas de luz, de justiça e de vitória. Entra agora em nossa vida. Onde houver trevas, leva a luz de Cristo. Onde houver medo, leva a coragem. Onde houver angústia, derrama paz. Onde houver maldade, faz prevalecer a justiça do céu. Arcanjo Miguel, empunha a tua espada de fogo e corta imediatamente todas as correntes invisíveis
que tentam prender a nossa vida. Quebra todo o mal, toda inveja, toda perseguição, toda mentira. Quebra toda palavra de derrota. Que nenhuma força das trevas permaneça de pé diante do poder do Deus Altíssimo. Se existe algum peso sobre a nossa vida, remove agora. Se existe alguma porta aberta para o sofrimento, feche-a pela autoridade do Senhor Jesus. Se existe alguma tristeza que insiste em permanecer, transforme-a em esperança. Se existe algum desânimo, renova as nossas forças. Se existe alguma enfermidade, leva diante do trono de Deus o nosso pedido de cura. Arcanjo Miguel, visita cada cômodo da nossa casa. Passa pela porta de entrada, pela janela, pelos corredores, pelos quartos, pela cozinha. Passa sobre o telhado. Que toda presença maligna seja expulsa agora. Que todo espírito de divisão seja vencido e toda discórdia desapareça. Que toda opressão seja quebrada. Toda ameaça espiritual caia por terra. Reveste o nosso lar com a armadura de Deus. Que os anjos do Senhor permaneçam de guarda durante o dia e a noite. Que nenhuma seta lançada contra nós atinja seus objetivos. Que nenhuma palavra de maldição produza efeito. Que nenhuma obra das trevas permaneça escondida. Que toda injustiça seja desmascarada. Toda mentira seja revelada, toda cilada seja destruída. Arcanjo Miguel, vai à nossa frente. Abre os caminhos que foram fechados, derruba os obstáculos que pareciam impossíveis. Afasta as pessoas que desejam o mal. Aproxima aquelas que Deus escolheu para caminhar conosco. Guarda os nossos passos, nossas decisões, nossa mente, nosso coração. Guarda as nossas palavras, os nossos sonhos, a nossa missão. Não permitas que desistamos daquilo que Deus preparou. Quando as nossas forças diminuírem, levanta-nos. Quando as lágrimas caírem, consola-nos. Quando pensarmos que tudo terminou, faz-nos lembrar que Deus continua trabalhando em silêncio. Que a esperança renasça dentro de nós. Que a fé cresça em cada instante. E que nunca percamos a confiança na misericórdia divina. Arcanjo Miguel, leva diante do Senhor todas as nossas intenções. Apresenta os nossos pedidos, as nossas lágrimas, as nossas preocupações. Apresenta as nossas necessidades, o nosso coração. Que Deus transforme as nossas dores em testemunhos, que transforme as nossas lutas em vitória, que transforme o nosso deserto em jardim, que transforme o nosso silêncio em louvor, que transforme a nossa espera em milagre, que nenhuma força contrária seja maior que o poder de Deus, que nenhuma dificuldade apague a nossa fé, que nenhuma tempestade roube a nossa paz, que nenhuma ameaça afaste a nossa confiança na providência divina. Arcanjo Miguel, ergue o teu escudo sobre a nossa vida.
Que os inimigos espirituais fujam, que o mal recue, que as trevas desapareçam, que a luz de Cristo vença completamente, que o nome de Jesus seja exaltado em nossa casa, em nossa vida. Declaramos com toda confiança que pertence ao Senhor. A nossa vida pertence a Deus. O nosso futuro pertence a Deus. Nenhuma força do mal terá a última palavra. A última palavra sempre será da misericórdia, do amor, da justiça e do poder de Deus Todo-Poderoso. Glorioso Arcanjo Miguel, permanece ao nosso lado em cada batalha. Segura nossa mão quando vacilar. Levanta-nos quando cairmos. Fortalece-nos quando enfraquecermos. Nos conduza sempre pelos caminhos da verdade, da santidade e da paz. E que a partir deste instante todo o mal seja quebrado, toda corrente seja destruída, toda sombra seja dissipada e toda obra das trevas seja vencida pela força infinita do Senhor dos Exércitos, porque maior é Deus, maior é seu amor, maior é seu poder e maior é a sua proteção. E sob a poderosa intercessão do glorioso Arcanjo Miguel, caminharemos seguros, fortalecidos, protegidos e revestidos pela luz eterna de Cristo, hoje, esta noite, amanhã e por todos os dias da nossa vida. A partir deste instante, siga em frente com a certeza de que o glorioso Arcanjo Miguel caminha ao seu lado, empunhando a sua espada de luz para vencer toda batalha que se levantar contra você. Que cada passo seja protegido, cada porta fechada pelo mal seja aberta pela vontade de Deus, e que toda corrente invisível, toda opressão, toda inveja, toda maldição e toda obra das trevas sejam definitivamente despedaçadas pelo poder do Senhor. Que o medo dê lugar à coragem, a angústia seja transformada em paz, as lágrimas se convertam em esperança e a presença de Deus encha completamente a sua vida, a sua casa e a sua família. Que os santos anjos permaneçam ao seu redor, guardando seus caminhos de todo perigo, enquanto o glorioso Arcanjo Miguel proclama sobre você a vitória de Cristo. Caminhe sem temor, porque o Deus dos exércitos vai à sua frente. Nenhuma força do mal prevalecerá contra aqueles que confiam em Deus, e a luz divina será sempre maior do que qualquer escuridão. Que você experimente ainda hoje a alegria da libertação, o consolo da presença de Deus e a certeza de que o céu jamais abandona aqueles que clamam com fé. Arcanjo Miguel, rogai por nós que recorremos a vós. Que assim seja, em nome de Jesus. Amém. Glorioso Arcanjo Miguel, príncipe da milícia celeste, general invencível dos exércitos do Senhor, neste momento, nos colocamos sob a força da tua proteção e pedimos que estenda sobre nós tuas asas de luz, de justiça e de vitória. Entra agora em nossa vida. Onde houver trevas, leva a luz de Cristo. Onde houver medo, leva a coragem. Onde houver angústia, derrama paz. Onde houver maldade, faz prevalecer a justiça do céu.
Arcanjo Miguel, empunha a tua espada de fogo e corta imediatamente todas as correntes invisíveis que tentam prender a nossa vida. Quebra todo o mal, toda inveja, toda perseguição, toda mentira. Quebra toda palavra de derrota. Que nenhuma força das trevas permaneça de pé diante do poder do Deus Altíssimo. Se existe algum peso sobre a nossa vida, remove agora. Se existe alguma porta aberta para o sofrimento, feche-a pela autoridade do Senhor Jesus. Se existe alguma tristeza que insiste em permanecer, transforme-a em esperança. Se existe algum desânimo, renova as nossas forças. Se existe alguma enfermidade, leva diante do trono de Deus o nosso pedido de cura. Arcanjo Miguel, visita cada cômodo da nossa casa. Passa pela porta de entrada, pela janela, pelos corredores, pelos quartos, pela cozinha. Passa sobre o telhado. Que toda presença maligna seja expulsa agora. Que todo espírito de divisão seja vencido e toda discórdia desapareça. Que toda opressão seja quebrada, toda ameaça espiritual caia por terra. Reveste o nosso lar com a armadura de Deus. Que os anjos do Senhor permaneçam de guarda durante o dia e a noite. Que nenhuma seta lançada contra nós atinja seus objetivos. Que nenhuma palavra de maldição produza efeito. Que nenhuma obra das trevas permaneça escondida. Que toda injustiça seja desmascarada, toda mentira seja revelada, toda cilada seja destruída. Arcanjo Miguel, vai à nossa frente. Abre os caminhos que foram fechados. Derruba os obstáculos que pareciam impossíveis. Afasta as pessoas que desejam o mal. Aproxima aquelas que Deus escolheu para caminhar conosco. Guarda os nossos passos, nossas decisões, nossa mente, nosso coração. Guarda as nossas palavras, os nossos sonhos, a nossa missão. Não permitas que desistamos daquilo que Deus preparou. Quando as nossas forças diminuírem, levanta-nos. Quando as lágrimas caírem, consola-nos. Quando pensarmos que tudo terminou, faz-nos lembrar que Deus continua trabalhando em silêncio. Que a esperança renasça dentro de nós. Que a fé cresça em cada instante. E que nunca percamos a confiança na misericórdia divina. Arcanjo Miguel, leva diante do Senhor todas as nossas intenções. Apresenta os nossos pedidos, as nossas lágrimas, as nossas preocupações. Apresenta as nossas necessidades, o nosso coração. Que Deus transforme as nossas dores em testemunhos, que transforme as nossas lutas em vitória, que transforme o nosso deserto em jardim, que transforme o nosso silêncio em louvor, que transforme a nossa espera em milagre, que nenhuma força contrária seja maior que o poder de Deus, que nenhuma dificuldade apague a nossa fé, que nenhuma tempestade roube a nossa paz,
que nenhuma ameaça afaste a nossa confiança na providência divina. Arcanjo Miguel, ergue o teu escudo sobre a nossa vida, que os inimigos espirituais fujam, que o mal recue, que as trevas desapareçam, que a luz de Cristo vença completamente, que o nome de Jesus seja exaltado em nossa casa, em nossa vida. Declaramos com toda a confiança que pertence ao Senhor. A nossa vida pertence a Deus. O nosso futuro pertence a Deus. Nenhuma força do mal terá a última palavra. A última palavra sempre será da misericórdia, do amor, da justiça e do poder de Deus Todo-Poderoso. Glorioso Arcanjo Miguel, permanece ao nosso lado em cada batalha. Segura nossa mão quando vacilar. Levanta-nos quando cairmos. Fortalece-nos quando enfraquecermos. Nos conduza sempre pelos caminhos da verdade, da santidade e da paz. E que a partir deste instante todo o mal seja quebrado, toda corrente seja destruída, toda sombra seja dissipada e toda obra das trevas seja vencida pela força infinita do Senhor dos Exércitos, porque maior é Deus, maior é seu amor, maior é seu poder e maior é a sua proteção. E sob a poderosa intercessão do glorioso Arcanjo Miguel, caminharemos seguros, fortalecidos, protegidos e revestidos pela luz eterna de Cristo, hoje, esta noite, amanhã e por todos os dias da nossa vida. A partir deste instante, siga em frente com a certeza de que o glorioso Arcanjo Miguel caminha ao seu lado, empunhando a sua espada de luz para vencer toda batalha que se levantar contra você. Que cada passo seja protegido, cada porta fechada pelo mal seja aberta pela vontade de Deus, e que toda corrente invisível, toda opressão, toda inveja, toda maldição e toda obra das trevas sejam definitivamente despedaçadas pelo poder do Senhor. Que o medo dê lugar à coragem, a angústia seja transformada em paz, as lágrimas se convertam em esperança e a presença de Deus encha completamente a sua vida, a sua casa e a sua família. Que os santos anjos permaneçam ao seu redor, guardando seus caminhos de todo perigo, enquanto o glorioso Arcanjo Miguel proclama sobre você a vitória de Cristo. Caminhe sem temor, porque o Deus dos exércitos vai à sua frente. Nenhuma força do mal prevalecerá contra aqueles que confiam em Deus, e a luz divina será sempre maior do que qualquer escuridão. Que você experimente ainda hoje a alegria da libertação, o consolo da presença de Deus e a certeza de que o céu jamais abandona aqueles que clamam com fé. Arcanjo Miguel, rogai por nós que recorremos a vós. Que assim seja, em nome de Jesus. Amém. Se esta oração tocou o seu coração, escreva agora nos comentários: Arcanjo Miguel, luta por mim. Eu quero ler a sua mensagem e também rezar por você. Se você conhece alguém que está passando por lutas espirituais, envie esta oração para essa pessoa agora. Às vezes, uma simples oração compartilhada pode transformar completamente a vida de alguém.
E não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sino das notificações, porque todos os dias publicamos novas orações poderosas que fortalecem a fé, trazem paz ao coração e aproximam a nossa vida da presença de Deus. Que o Arcanjo Miguel caminhe à sua frente, quebrando todo o mal, abrindo seus caminhos e protegendo a sua vida e de sua família. Que a luz de Deus envolva você neste momento e que uma grande paz desça sobre o seu coração. Que a bênção do céu permaneça com você, hoje, esta noite e sempre. Amém.